E atenção, é só até esse domingo. Super ofertas imbatíveis pra você. Em 10 vezes sem juros nos cartões ou 14 vezes no cartão Develar. Roupeiro Demobile de 399 por 295. Fogão Esmaltec Bale de 389 por 359. Lavadora de roupa Arno 11 quilos de 445 por 395. Smart TV Samsung de 50 polegadas de 2.599 por 1.899. Corra que é até domingo. Super ofertas Develar, na loja e no site. Sempre o menor preço.